Et ça les résultats. Et au résultat, il y a Oyo à s'aimer. D'accord, que s'aimer. Amen. Amen. Donc, le col a récolté. Comme récolter. Et ça les résultats, il y a Oyo à s'aimer. Et au résultat, d'accord, que faut s'aimer. Donc, tous ont compris derrière. Ils sont là, ils ont entendu. Il faut s'aimer. La parole s'aimer. Ils ont dit dans la carte il y a semence. Vem da palavra semente. Ora, tem que dar lugar aqui na casa de a semente. Ora, como disse durante a semana. Jamais tocou de colombe da recolta. Nunca podemos falar da recolha. Sanqueto, simba, semança. Sem tocar na semente. Jamais peito com que colombe da semança. Nunca também podemos falar da semente. Sanqueto, coia da recolta. Sem cairmos na colheita. Na semança. A semente. Na recolta. A colheita. Falou que vai. Aleba te na gazela moko. Elas duas caminham juntas. Como anda aí na buki kubuka? Como eu posso colher? Só que na lua nite. Se não semear. Como anda na buki corona? Como eu posso semear? Só que na buka. E não colher. Então eu ponho só me vale. Mas a minha cor todas elas. E que na gazela moko. Caminham juntas. E semas. E a semente. Na calice me colou muito legal. Pense que nos dias passados. Na lua ela tá se o tema ouve. Eu falei sobre este tema. Mas na tema na lua ela tá me colou muito legal. Ainda vai que falei nos dias passados. Na semança. Na semança. Na semente. Na peça que a boa definição do susto. Tem uma outra definição. Ele lope. Eu também. Nesta semana, nós vamos ver a da definição do susto e a semana. Estamos falando outra definição da semente. Ou na missa vai para campo, ou eu estou colombeira. Segundo aquilo que iremos abordar, semança, semente, é ali grande à la reprodução. É da grande, um pouco mais à reprodução. É o fruto da reprodução. É da verdade, fruto dele. Muito obrigado. É o grau. Amém. Amém. Semence, a semente, est allée graine à la reproduction. Et au grade avec la reproduction. Donc, nous voilà tombé dans l'eau, est allée graine à la reproduction. C'est-à-dire, quer dizer, donc, pétonga, nós também podemos chamar la parole de Dieu, et a palavra de Deus, est allée semence. É uma semente. Pourquoi est la semence? Quer dire uma semente? Parce que parole de Dieu, et a palavra de Deus também, ils ont produit. Produz. Donc, ils ont produit, se produit, il y a un autre problème d'ailleurs, semence. Nous les chamarons de semente. Amen. Reproduction, reproduction, la lingala est à la compota. É a mesma coisa com nascer. Porque o manioso, todo fruto, olho, está na capacidade a compota, que tem a capacidade de nascer, nem mubawana, aquele fruto, mas o benga é a semence. Chamamos de semente. Lingala é um pouco pobre. Lingala é um pouco pobre. Então, quando eu falo de uma grande cara. Quando eu falo de fruto, só fala sempre de grau. Amém. Amém. Porque Lingala é um pouco pobre. Porque Lingala é um pouco pobre. Quando você vai ver Lingala por Lingala. Você conhece Lingala melhor do que eu. Mas Lingala é um pouco pobre. Talvez dirão que Lingala é um pouco pobre. Eu sei que não conheço. Agora vai ver Lingala. Sim, eu sei que é assim. Amém. Amém. E a palavra de Deus, no qual essa grande à la reproduction, meu grau à reprodução, e a outra sobre vai ter essa ali semente. Escrever vai dizer que é uma semente. Então, essa é a grande em um sorte. Não é todo grau. Mas o poder da luz semente. Que pode ser chamado de semente. Grande ou mais ou menos a semente. Eu chamamos de semente. Essa é a grande ou essa é a capacidade a reproduzir. É só o grau que tem a capacidade de reproduzir. Amém. Amém. Mas a palavra de Deus. Mas a palavra de Deus. Como semente. Como semente. Eles vão reproduzir de novo e pele. Reproduz várias coisas. Eles vão reproduzir de novo e pele. Reproduz várias coisas. Mas que a palavra de Deus. Pois a palavra de Deus. Tem a capacidade. Tem a capacidade. E a reproduzir. De reproduzir. Tem a capacidade. Tem a capacidade. E a potência. De nascer. Tem a capacidade. Tem a capacidade. Para fazer grandes coisas. Esse cartão te contando. Mas onde acabamos de ler? Na Lucas capítulo 8. No Lucas capítulo 8. Versículo 4. Versículo 6 a versículo 8. Versículo 5 a 8. Versículo 11 aqui no versículo 15. Versículo 11 a 15. Uma, mas vamos apresentar isso. Aí apresentamos. 4 tipos de amadeira. Quatro tipos de terras. Esse cara aqui só tem um salário. É preciso que nada nos
coisas que pensamos, semente, é a semente, que o que nos alamalado pode ser boa, mas a terra é que vai produzir semente, mas a terra pode estragar a semente, porque semente não fez o reproduzir, que toda semente que não reproduz, o que vem nos alamalado pode ser semente, também pode não ser a culpa da semente, o que vem nos alamalado pode ser a madeira, mas pode ser a culpa da terra, porque a madeira, pois a terra, e é a sua contribuição na reprodução, ela também dá contributo na reprodução. A palavra de Deus, e a palavra de Deus, não só na semente, uma semente, e é a zaragada que tu pode reproduzir. Ela está sempre para reproduzir. Mas a terra onde fica a palavra, só põe lá. Mas a terra onde a palavra está, e aí onde o mundo, a qualquer coisa lá que a palavra é salada. É que pode fazer com que a palavra não tenha efeito. E agora na Lic, capítulo 8, isso é que Lucas capítulo 8, a mesma edição que os quatro tipos de terra. Amém. Oyo e só o representante. Que chama representar no tema e a moto. O coração do homem. Então eu sou representante e o moto. Eu estou representando você. Mas que tal na zona para o tema e a moto? Fala o coração do homem. A realidade. Na realidade. No tema nem o teu acaba a decisão. O coração que toma as decisões. Eu digo, eu sou representante. Você disse que está representando. O tema e a moto. O coração do homem. Banana verset 5, dans le versículo 5, Tina verset 8, et le versículo 8, Bayemi Sidiso, fala nos que, na 4 sortes à Madele, voilà. Quatre types de terre, alors il m'a donné à l'imoso, c'est la première terre, Moumatam et Kouéi, Proto Konukai, Rokola et Zalaki, Nanzela, comme je l'ai dit, je m'ai, comme je t'avais dit, no caminho, bande que baie, baie semazuana. As águas apareceram e comeram as sementes. Madele a mi balé. A segunda terra. Rocola e zalaki mabanga. Como tinha pedras. E zalique mi si sanamo e que le musicade. Mesmo que as raízes não fossem mais além. E semazuana e cauti. E a semente secou. Madele a mi sato. A terceira terra. A mi ete e ponte e zelabo mona manzube. Dizem que nasceu chuva e o espinho. Olha aqui na cátia manzube. Caiu no meio dos espinhos. Tem um pouquinho de lá para a manzube. E nasceu juntamente com os espinhos. Com a manzube. Com os espinhos. Dominaram-no. Dominaram-no. Estufaram-no. Sufocaram-no. Eu sei quem é que ele busca ali. Dizeram com que não fossem longe. E quatro é Mabelê. E o quarto tipo de terra. A minha terra Mabelê, Ana. Dizeram que aquela terra. Será que Mabelê é Amaral? É uma boa terra. Qual é será que Mabelê é Amaral? Qual é uma boa terra? E produz aqui. Fazer uma explosão. Então, o que você está dizendo? Quer dizer, grana, o grau, olho exa, por a reprodução, que está para a reprodução, só que é cuida na beleza, malavo, se cair numa boa terra, é uma beleza, a coisa que é a produzir uma malavo, e a terra fará com que dê um bom fruto. E agora, o mundo de uma beleza, está aqui nas catenas, ele é mesmo a preparar, caiu, ele tem preparada. E no qual a moto, a sua representante é uma beleza, o nome representa a terra, o tema é uma beleza, Mabelê, o coração do homem representa a terra. Olha, eu estou te contando. Acabamos de ler. Está dizendo o moto. Quer dizer que o homem. Ele não preparei ele. Ele deve ser preparado. Isso que tu é a igreja. Se nós viemos a igreja. Normalmente. Normalmente. Isso que tu é a mim é isso. O homem das pessoas. Eu não sou você. Pelo que quiser. Pois, Senhor, é isso. O dono. Aquele homem. Asa de jana, visa na ei, a lola. Cadê o seu visto para os céus? Isso que tu sanga na casa. Para nos reunir. Isso que tu sanga preparei. Para sei como te pegamos a preparar e ser preparado. Agora, agora aqui, como é pa? Vamos saber. Eu vou saber dele nem. Que tipo de terra você tem? Quatro igrejas dentro da igreja. Quatro tipos de solo na exata. Existem aqueles quatro tipos de solo ou terra. Amém. Amém. Na quatro igrejas dentro da igreja. Tudo é quatro tipos. Os quatro. E a solo na exata. Daquele solo existe. E onde? Agora você. Como é pa? É que vai saber. Que tipo de pessoa? Porque há dos outros baixos gênios. Você fala acerca de si mesmo. Que você é? Eu não me entendi. Eu não sei quem sabe. Até o mundo me matou. Mesmo se escondeu. Mesmo se enganou. Eu não me entendi. Você sabe quem eu sou? Amém. Não está bom você tromper. Você pode se enganar. Até hoje você tromper. Você também poderá se enganar. E eu não vou você tromper. Você nunca vai se enganar. Na versão 11. No
versículo 11, Bíblia nos diz, a Bíblia diz, voici ce que signifie cette parabole. Este é isto que significa esta parábola. La semence, a semente, c'est la parole de Dieu. É a palavra de Deus. A Bíblia diz, cada olho é lindo na essa parábola. Olha o que significa esta parábola. Parabola, parábola, é ali o louco olho e só apresentar o louco no susto. É o que representa uma outra coisa. Na única do Bani. Posso dizer como? É ali discurso louco. É uma história. É ali discurso louco. Ou é um discurso? Olho e só apresentar o louco no susto. Representa outra coisa. Mas o louco não é mais o apresentar. Aquela coisa que apresenta. Pensar a quelque chose. Você está fazendo pensar em alguma coisa. Amém. Pode fazer pensar na eloco no susto. Pode fazer pensar em outra coisa. Entre um plusieurs objets. Entre dois ou mais objetos. Então, para uma parábola. Podem dizer parábola. Parábola, eu vou construir a mão, nem diz a demo na terra. Não pode considerar como foi. Exato, uma bomba, nem uma bomba, exato, acima é a parábola. Passar mistérios por detrás da parábola. Outras coisas que eu vos disse. A Padilha começou a colocar. Começou a dizer. A semente. A semente. É a palavra de Deus. É a palavra de Deus. Amém. Amém. Por que eles falam que semente é a palavra de Deus? Porque a semente é a palavra de Deus. A semente é a palavra de Deus. A semente é a palavra de Deus. A palavra de Deus. É a palavra de Deus. Que produz a carne. Produz. E agora foi a Isaio. Só que dizer. Só que palavra de Deus. Se a palavra de Deus. Ele vai produzir até na mão do Inácio. Ele vai produzir na tua vida. Procura saber o que é uma belenina. Que tipo de terra você é? Tu não devas a bem na eu. Pergunte a seu irmão. Usa só o que é uma belenina. Que tipo de terra você é? Tu não usa só o que é uma belenina. Que tipo de terra você é? Porque para onde diz ela vai dar problema em ti? Porque para onde diz não tem problema. Belenina diz ela vai dar problema. Essa terra que tem problema. Porque para onde diz ela vai dar problema em ti? Porque para onde diz não tem problema. Porque a palavra de Deus. É a palavra de Deus. No princípio, e a palavra era o verbo. E a palavra, o verbo, era com Deus. Estava com Deus. A palavra era Deus. O verbo era Deus. A palavra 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 nunca poderá mentir. A palavra nunca poderá mentir. Porque Deus é verdadeiro. Porque Deus é mento. Bíblia diz. A Bíblia diz. Que é? É. Não passa o nome por mentir. Não é homem para mentir. Então, por que pegou o bar? Não podemos dizer. A palavra de Deus. A palavra. Deus criou os céus na terra, terra em forma e vida. A terra sem forma e vazia. E lá que não contém a infância. Não tem nada sobre a face da terra. E Deus diz. A palavra é tu. A palavra diz. Aquela palavra. Porque a palavra. É que estava no começo. Mas não é que a palavra. O começo era a palavra. E a palavra é tu. A palavra diz. Amém. Amém. Você tem que procurar saber. Que tipo de terra são? Porque a palavra de Deus é a reprodução. É um grau que reproduz. A palavra de Deus é não reproduzir. Que a palavra de Deus não reproduz. Amém. Amém. Primeiro solo. Primeiro solo. A primeira terra. Bíblia no versículo 12. Versículo 12. O bala misa no versículo 5. Faz o versículo 12 com o versículo 5. Será que são os leões de chemin? Os que estão? Olho e salim
Não criou raízes, não vai secar. Amém.
Amen. Il y a un peu de qui dit ici. Les gens pas chrétiens. À quel stand? On les a qui est contre. À l'église, et le l'obéir le côté. Le pote n'a pas envie d'aller, je n'ai pas envie d'aller. À l'église, on a dit, et l'obéir le côté. Je n'ai pas envie d'aller. Mais pour la gare. Amen. L'autre, il y a un peu de Et même si Jésus a dit ainsi. Ce qui a passé mon colo, c'est passé un peu. A passé semaine. Passé ma semaine. Sans que Ayon Kalilo Banazabe. J'ai envie la parole du colo. À la lèse. À quelle personne on fout pas la parole. Aparecer na igreja. Na bem-dia. Ninguém pra.
putain de stage. Papa, c'est pas un stage. Oui, il y a puissance. C'est un peu fruit du Saint-Esprit. C'est un peu
reproduction. Elle élodit la puissance de la parole de Dieu. Amen. La puissance de la parole de Dieu. Le poder de la parole de Dieu. Je dis parole, je comme un frère, pourquoi? Sabe por que a palavra torna se prata? Exato por aviso. É por causa de nós. Exato a dele ou isso dos ar. As telas que nós somos. É uma batente dele de novo. Deus tem muitos que chamam isso. Começa a dar. Ah, dança batica ngai. Oh, Deus te dá. Ah, dança pra boa ngai. Oh, Deus me deu. Não me dá. Você procura saber. Dança batele ninguém. Eu procuro ter a você eu. Dá pra ser um exemplo. Deixa dar um exemplo. Tá de coloco. Ah, irmão. De coana. Aquele irmão. Já está lá tudo chique a. Rechite a ti bem. Ele cai sempre. Tem sempre quedas de tuberculoso. Juro, um dia falava com ele. Porque só quem sabe a sali. Se Deus operar, sabe a coisa que protege ou a sali. Deus quer que você proteja o que ele operou. E de coana. E aquele irmão. Quanto falava com ele. Ali vai. Diz que vai. Eu não entendo. Como a diabla. Como é que Satanás. Vê se me sirva. A minha tuberculose. Você já deixou a liamba? Abandonou o tratamento. Começou a roçar a cabeça. Crente de amber. Um cristão de amber. Crente de amber. Um cristão de amber. Amém. Amém. Está lá. Olha, sabes? Meu amado, perdoe-me porque. Está na pastel, Rogo? Há um pastor. Decorava também que era ali solo. Meu irmão contou-me esta história. Está na França. Ele está na pastora. Pastel, Rogo, Ivoirien. Pastor da costa da Até na igreja da Babu. Pregou na igreja da Babu. Apesar de demoliar. Deu um testemunho. Até que não tinha igreja com Cacuna na França. Mas foi pregar na igreja lá na França. Estava até aí. Quando pregou. Mas que eu quis lê-lo. Porque a igreja hoje. Eu quis lê-lo. A igreja hoje. Eu quis repartar-se até. Não quero arrepender. Nem conversão até. Era conversão. Eu quis que passou no Brasil. Repartar. Eu quis que passou no Brasil. A igreja vai arrepender. Fica calmo. As cadeiras não são levantadas. O amém sai pouco. O pastor pregou. Estava a silêncio. A porta é terminada. Mas vamos lá, né? Uma senhora segura. Ali, pastor. Disse, pastor. Vamos lá. Passa bem. E aqui, eu vi. Por a cadeira, eu me lembro. Para te oferecer 1.000 euros. Oi, eu tenho uma querida com aquela. Você pregou, você. Pastor, olha que letras para mim. O pastor que te contou a minha história. A de mamã. Disse, minha senhora. Olha, que eu vou por lá. Você trouxe a minha mamã. Me deu medo, eu não sei nada. Eu não sei nada. Porque a semente, só que é, se vier, ele pergunta para a mulher, vai lá, ele encontrar aquela boa terra, na tua, eu pergunto para ele, e eu te cadeia, você já deixou a minha conta, mas eu vou para o tratamento, começou a pensar na cabeça, não vou para o tratamento, passar na cabeça, aí, e sabe logo o susto, há outras coisas que amam, essa aqui é de, que não é bom, e eu sou nunca estava passando, você quer que Deus, me diga, vou nem para mim, eu ligo, te caia, vou ter, outra coisa nova, você não tem, eu já estava todo mundo, Eu vim no teu whisky. Você põe beber whisky. Puto, me lavou, você bebe até ficar bêbado. Ele disse,
Vamos deixar essas coisas. Porque quero que a palavra opere. Amém. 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 Fica também a palavra. Que Deus te abençoe. Versículo 8. Versículo 8. Libero de. A Bíblia diz. E dona de fui o santiple. Dará frutos. Santiple. E logo ali depois cima. E depois fui santiple. E tem que dar frutos a santiple. E lá se você tem. Não é saber. E a Bíblia tem. E só que é tudo. E sabe que. E fez com que. E bota santiple. Deixa santiple. Foi santiple a Deus. Glória a Deus. Amém. Amém. Bem de puissance. Sabe o seu poder? Na carta de puissance. Dentro do poder. Dos anos da camisa. Temos três coisas. Na carta de puissance. Dentro do poder. Dos anos do miracle. Temos um milagre. Na carta de puissance. Dentro do poder. Dos anos da guerrição. Temos a cura. Na carta de puissance. Dentro do poder. Dos anos da fua. Temos a fé. Amém. Então, não com a palavra. Como a palavra. É só com a sua puissance. Derrama o poder. Sei que na terra é você. Sei que outras palavras. Na carta de palavra. Reproduz poder. Oh, puissance. Olha o poder. Exala, exala, querido.
qu'il y a fait. Foi. A ton géré, maroni balé. Parce que foi est allé. Et qu'a fait. Deux avocats, on est venu. Foi est allé. A fait. La certitude de l'accomplissement de toutes les promesses divines en Jésus-Christ. A certeza do cumprimento de todas as promessas em Jesus Cristo. Damos uma definição no dia de hoje. Talvez eu vista essa definição hoje. La foi. A fé. C'est la certitude. É a certeza. Ou la convicção. Ou a convicção. E l'accomplissement. O cumprimento. De todas as promessas divinas. De todas as promessas divinas. Em Jesus Cristo. Em Cristo Jesus. É o que? É a certitude. É a certeza. Coisa a ser. Ter a certeza. Possível e amanhã é um ano a sair. A certeza que eu tenho. Do acomplecimento. Do cumprimento. Da promessa de Deus ao alcançar. Das promessas de Deus. Era isso, Macia. Mas em Cristo Jesus. Quem disse? Não foi assim na fua. O homem é que tem fé. Eu estou falando da homem de fua. Se é o homem de fua. Eu vou matar ele a Jesus. Se ele me olha em Jesus. Amém. Amém. Só que ninguém vem ao homem de fua. Se você chamar o homem de fua. Você tem que olhar em Jesus. Amém. Então, miracle. Milagre. Aonde chega para o milagre? Ele é o que ele falou. O que ele disse? Só que naquela convicção. Tem aquela convicção. Naquela certitude do ano. Tem aquela certeza. Na cumplicidade, mano, para a Zambi. Ele me falou. O que ele disse? Ele nasceu malado. Ele está escrevendo. Ele nasceu morto. Ele nasceu morto. Ele nasceu morto. Prometa. Porque a mesma gente disse. Na boca na ye. Na sua cidade. Ele vai nos alater. Não haverá. De reproduire miracle. C'est-à-dire de reproduire puissance. De reproduire pour la puissance voilà. A dégager miracle. Parce que on libère ton. Non, la puissance. Normalement, tu peux. Puissance est dégagée. Vous pouvez libérer. Amen. Puissance. Vous pouvez. Est dégagée. Puissance est dégagée. Libère. Pour dégager ça. On a dit que nous sommes sur le cas. On a dit que cela parfait. On a dit que nous sommes sur le cas. On est dit que nous sommes sur le cas. On a dit que nous sommes sur le cas. Puissance, le poder, a dégagé. Puissance, le poder, puissance, le poder, a dégagé miracle. Puissance, le poder, a dégagé guérison. Puissance, le poder, a dégagé foi. Ele vai sair. Você é homem puissance. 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 Você é na zona de la pola aio você pode fazer a solução na zona de la pola muito eu paro lá para alguém está lá na tinta tirar tirar o toalha do coco preciso colocar a mão porque osa madele você madele só com isso mas ela se nega a semente e em detalhe de aí o problema é esse não pode mais semente até lá depois se não colocar o coco se colocar a mão só que o menino aio que não creio eu vou estar em matéria não vai acontecer na exode no exodo exode no exodo
Exode, chapitre 14, verset 15 à 16, verset 21 à 22. Puis on dit Israël m'a dit. Mais Israël saïm. Quand on m'a dit, quand on saïm, l'Égypte, a dit qu'on tenait. Pharaon, pas Israël. Israël m'a dit. Israël fugit. Pharaon a conquis si bas. Par armement, c'est bien. Il s'est mis en mer. La fête est moutre. Non, pas la définition. Obéissance à la parole de Dieu. Obéissance à la parole de Dieu. Et ça, vous parlez de l'obéir. Et elle est adressée. Accueillie. Et elle est comme on a maille. Mais on a déjà contacté qui va. Et c'est vrai ce qu'on miracle ça là-bas. C'est un miracle. Il y a un débat de foi là-bas. Il y a un débat de foi là-bas. Il y a des deux. J'en ai dit si Moïse. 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 Sois et tous en l'endroit. On va nous bâcher. On va lui coller la main. Israël, Israël, affronter les rouges, dans les vies qu'on nous parle, tu sais, Yopé, on va affronter malade, on va affronter pauvreté, on va affronter difficulté, on va affronter difficulté, après la foi, on peut produire un miracle, après miracle, après miracle, on produit un miracle, on va y pouvoir aller, Israël, Malégui, Israël, parce que la consoukisa, à la termina, Jean. Est-ce qu'à côté vous d'Allah, la ligne chapitre 5, verset 1 à 8. Puissance est dégagée, miracle. Bible est bien. Hier, la ligne est-ce qu'à côté vous d'Allah.